Fala galerinha do YouTube, estamos aqui com mais uma dica aqui. Essa bota que estava fazendo barulho na corrente de comando, tá aqui a corrente aberta, corrente frouxa. Eu fui soltar o esticador dela aqui, a corrente e essa borrachinha aqui, ó, ela tava solta. Então, a moto estiver fazendo um barulho de corrente de comando, um barulho no motor, o problema é aqui, nessa borrachinha. E além disso, a borrachinha tá meio gasta ainda. Não sei se dá pra vocês terem uma noção aí. Então fica a dica aí. Essa borrachinha ela trabalha aqui, ó, pressionando pelo pistão, funcionando aqui pelo pistão, e daí ela pressiona a corrente de comando. Fica dessa forma aqui, desse jeito, ok? Então, quando der esse tipo de ocorrer esse tipo de situação, o problema é ser solucionado através dessa forma. Botaram até uma cola aqui de alta temperatura, mas isso aqui eu não recomendo, tá bom? Obrigado aí.